Se é verdade que alguns professores são pedagogos e que nenhum médico é pedagogo, então, necessariamente, é verdade. Aí, pessoal, tem duas maneiras da gente resolver essa questão. Vou te passar um macete e depois eu vou fazer pelo diagrama, como eu tenho feito aqui as questões. Para você entender, anota o seguinte. Vamos lá, vou te dar aqui formas equivalentes. Dizer que nenhum A, é B, é a mesma coisa que dizer que nenhum B é A. Ou seja, uma anula a outra. Eu não posso ter essas duas formas como opção numa prova de múltipla escolha, porque elas se equivalem. Outra forma que você tem que memorizar: algum A é B, equivale a dizer que algum B é A. Também uma anula a outra, porque eu não posso ter duas respostas. Então, utilizando essa técnica da equivalência, a gente mata essa questão rapidamente. Olha que bizu fantástico. Algum professor é médico é a mesma coisa que dizer que algum médico é professor. Como eu não posso ter duas respostas, uma anula a outra. Nenhum professor é médico e nenhum médico é professor. Opa, é a mesma coisa. Como eu não posso ter duas respostas, uma anula a outra. Consequentemente, o que sobrou para a gente aqui? A letra E.